Olá, eu sou a Patrícia. E eu sou o William. E esse é o canal Patrícia Viagem. Sejam bem-vindos. Hoje nós vamos mostrar para vocês o hotel em que a gente vai ficar aqui em Madrid. O nome dele é Puma e ele faz parte da rede Le Club lá. A gente veio pro hotel do aeroporto com o shuttle, que é uma van gratuita que o hotel fornece. Não precisa pagar. Agora vamos entrar, gente. Tem um jardim aqui. Tem um bar ali, ó, coquetéis. Aqui tem uma salinha aqui, ó. Olha ali, ó, se você quiser fazer uma foto no seu escritório. Aqui é o nosso andar, ó. Lá no lobby, para subir, tem que pôr o cartão da porta do quarto, senão o elevador não abre. A gente conseguiu um upgrade de quarto, porque o William agora, ele quer platinum aqui. Eu não sou mais platinum, eu sou gold. Que não vale nada, não vale mais nada ser gold. Gabi quer o Big Boss. Aí ela conseguiu um quartinho melhor pra nós. Deu o cartãozinho de boas-vindas. E agora a gente tá indo lá, né, meu marido? Escritório lá pra usar a internet, essas coisas. Tudo com Mac. Deixa eu mostrar. É, eu te falo. Puro luxo. Vocês vão ver. Olha lá na frente, é nós. Olha nós lá na frente. Passamos. Passamos. Aqui. Olha, gente, a gente não viu nada ainda. A gente vai ver junto com vocês. Ó, primeira vez na história desse canal. Vamos abrir o quarto junto com vocês. Ninguém viu nada aqui. Se tiver sujo, vai ser a surpresa geral. Aqui. A gente põe ali. Aí, tcharam, tudo se acender. Espelhinho aqui, Patricinha aqui, William passando. Quarto, cama gigante. Ali tem um espelhão. Uma mesinha. Essa mesa aqui é legal, né? Ai. Mostra ali a mesa com os... Ó, os devices. Pra você ligar seus devices. Você deu a sorte que você ganhou uma, mas como eu pedi uma caneta pra ela. Eu falei, arruma uma caneta dessa aí pra mim, moça. Banheiro, vamos mostrar o banheiro. Que luxo! Um espelho de aumento. Duas águas. Cortesia. Pia, amenities. Go Bigelow, condicionador, hidratante, shampoo, sabonete, algodão, cotonete, touquinha, lixa, barbeador, escova de dente, pasta de dente, pente. Olha, amor, esse aqui tem uns amenities bons, viu? Tem uma escova de dente boa aqui. Chuveiro com ducha. Nossa, muito legal. Nunca usei isso aqui. Sempre quis. Pra todo lado. Mano, vamos experimentar. Nossa, e gente, é o pobre quando chega no lugar chique. Como é que fala? Tá, mano do céu, olha isso aqui. Toalhas. Oi? Mais coisa. E aqui é o quê? Ah, um vasinho. Vaso sanitário. E eles deixam roupões aqui também. Roupão. Não é pra levar. Tá disponível para venda, tá? E o chinelinho. Então, o chinelo, eu perguntei da outra vez, o cara falou que não era para levar. Mas eu não sei se isso aqui é reutilizável, não, bem, ó. Uhum. Não é possível? Bom, vamos ver. Te pergunto. Lenço de papel, ó. Toalhas aqui. Mostrei já. Bom, é isso aí. Tá aqui, ó. Ai, deixa eu ver, uma cartinha. Ah, tá aqui. Ai, eu falei, ai, não tem cafeteira. Como assim? Eu te gosto ainda, filho. Olha aqui, ó. Temos café.
copinho, temos ali açúcar, adoçante, sachezinhos, 3 sachês do último gosto, não, é Nespresso, não é do último gosto, cofre, olha, amor, muito melhor esse aqui, a geladeira, com as coisinhas do minibar, está. Secador de cabelo tá aqui. Tem um kitzinho Shoe Meat. Sapato. O que será que é isso? Vou abrir depois pra ver. Kit de costura. Acho que é o saquinho da lavanderia. Esse aqui, ó. É. Que o preço tá aqui da lavanderia. É isso aí. Tem uma escova aqui. Eu preciso escovar sua roupa, ó. Pra ajudar a calçar o sapato, escovar a roupa. Ah, muito bom, gente. Estimado senhor Rocha, não tenha dúvidas em discar 8 para qualquer necessidade. Estamos à sua inteira disposição, não? Lhe recomendamos que possa desfrutar das vantagens exclusivas de ser membro Platinum do programa Le Club. Por que não relaxar em nosso bar Cosmopolitan, saboreando um de nossos deliciosos coquetéis, taça de vinho, cerveja ou um refresco? Entregue o bônus que você obteve na recepção. Ah, é o Welcome Drink. Eles dão esse Welcome Drink para todo mundo que é Platinum. Acho que para o Gold também. Pode solicitar de forma gratuita o serviço de passadeira de uma roupa para a nossa governanta. Consulte os horários da recepção. Estamos à sua inteira disposição para que sua estadia seja mais agradável. Obrigada por nos escolher. Muito obrigada, Puma. Presta atenção. Será que tem vista? Para o quê? Para o quê? Para o quê? Para o quê? E esse aqui abre como? Verdade, isso aqui. Mo, esse aqui também, Mo. Esse aqui eu não sei como que é. Tem uma vista aqui. Bom, quem viu no escuro agora vai ver no claro. Vou fazer uma pegada geral de novo. Então, aqui é um centro de convenções em volta aqui do hotel, mas tem uma estação de metrô bem aqui atrás, na esquininha. Então, iremos lá para o centro da City, de Madrid, passear e ver se a gente compra meu iPhone, pelo amor de Deus. Que eu quero. Vou mostrar de novo, ó. Mostrou o quarto de novo. Não vai ter manifestação. A Patrícia vai fazer manifestação. Deixa o banheiro de novo, tudo pra vocês. Essa textura é demais, vamos. Isso aí, gente. Isso aí, ó. Agora, terminando em alto estilo, né, amor? Bom, pra quem quer saber quanto custou, vou deixar na tela aqui. E parte do hotel foi pago com voucher do Le Club, que a gente juntou pontos através de milhas aéreas da TAM Múltiplos, Programa Múltiplos. Certo? Certo. Então é isso. Isso aí. Curte aí, gente. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, clicar em curtir e compartilhar com seus amigos. E lembrando que esse vídeo faz parte da série de vídeos aqui pela viagem que a gente fez para a Grécia e vai terminar aqui na Espanha, em Madrid. Agora eu vou mostrar para vocês aqui a parte da sala de ginástica e da piscina do hotel aqui, tá? Ó, você tem que pôr a chave para poder entrar. Daí tem esteiras aqui. É aqui que acaba, já tem o espelho. Tem bicicleta, esteira, pezinhos, daí tem toalha ali pra pessoa se enxugar. E um espaldar pra fazer um alongamentinho. E aqui pra puxar um ferro. Oh, dá pra gente fazer bem? Não quer fazer? Fazer um alongamento? Quando a gente vier na piscina. Para de ser besta, vamos lá ver a piscina, vai. Sai. Eu vou sair daqui. Bota 10 logo. Quando eu corria com 10. 6 é de andar. Vai cair da esteira, vai acabar com a viagem. Tá bom, já provou que você consegue. Chega. Você já provou que você consegue.
Amor, para, amor, vamos passear. Vai, pega peso agora. Vai, chega. Chega, dá para ligar a televisão até. Fazer um. Tem água ali, o bebedouro. Vem. Fazer um exercício vendo televisão. Agora eu vou mostrar a piscina. A piscina não é tão grande, ó. Eu achei que era a maior. Que eu acho que não pode entrar sem. Se não tiver com a roupa, já, ó. Tem as regras aqui, ó. A piscina. Tem duas moças ali. É das 9 às 9, ela falou. E tem um terraço aqui. Tem o salva-vidas. Aí tem toalhas ali. Aqui é o Louvre do hotel. Ah, é o restaurantinho que tem lá embaixo, ó. E aqui é o meio do hotel. Tem um jardim ali. Outro restaurante. Aqui tem um jardim. Ah, bem agradável aqui. Ah, tem outra piscina. Tem outra piscina. Tá fechado, por quê? Por que será? Ah, tá. Tá fechado. Estão arrumando. Passagem pro. Tem uma casinha lá de brinquedo. Não tem nada. Então vamos passear. Tem banheiro para tomar banho aqui no andar da piscina. E tinha uma máquina de snacks ali. A gente saiu no novo hotel. É. A gente passa pelo meio do restaurante, ó. A gente saiu dentro do novo hotel, que deve compartilhar. Deve compartilhar, né, amor? A piscina. Tem uma excursão. Excursão, caravana. Caravana da onde é essa? Mas dava pra passar pelo meio do. Austrália! Austrália, amor. Eles são da Austrália. As crianças jogando bola. Quebraram ali. Ó, esse restaurante que a gente vê lá de cima. Olá, tudo bem? Não, só vou sacar fotos. Essa aqui, bonitinho, né? Pequenininho, tem poucas mesas. Gracias. E tem os doces aqui. E aqui tem um bar. De noite, né? A gente tem um drink de boas-vindas e de noite a gente toma. Com impressora. Aquele ali tem até scanner. Tem que pôr o número do quarto. Muito bom, né? Para hóspedes mesmo, só. Tudo bem. Para cá tem uma outra coisa. Tem uma salinha aqui. Tem um espelhão aqui. Você dá uma conferida no visu. E aqui tem uma outra salinha de espera. Tem outro restaurante aqui. Então, esse outro restaurante é o que o restaurante que estava do outro lado. Ela podia deixar a gente passar. Banheiro, ó. Os banheiros. Vou mostrar o banheiro, deve ser mó chique o banheiro. Olha, o Homem de La Mancha. Aqui é outra sala e tal. Tem uma. Como é um. Deve ter sala de conferências, né? É. Com certeza. Vou mostrar o banheiro aqui. Deixa eu ver se não tem ninguém. Banheiro normal.
Então é isso.